importante desse evento. O momento mais lindo e essa praça vai se transformar num jardim de luzes. Olha que coisa linda. Olha que festa maravilhosa. Onde nós temos a criança de Cosme e Damião. Onde nós temos o futuro do nosso Brasil. O futuro da nossa nação. Nos braços do papai, da mamãe. Do homem de família, da mulher, mãe, dona de casa. Das preocupações com sua família, mãe de tantas e tantas emoções com seus familiares. Nós temos aqui presente o homem do campo, aquele que é responsável pela economia, por girar a economia do nosso estado de Mato Grosso do Sul, onde impera o agronegócio. Por isso eu digo, obrigado a você, homem do campo. A você, homem das mãos a você do dia a dia, a você que hoje está presente aqui. E nesse momento tão bonito, onde as luzes brilham, eu quero pedir a Deus, o grande arquiteto do universo, que entre na casa de cada um de nós, Senhoras e Senhores. Ele entre na vida de cada um de nós. Ele possa pessoa que aqui está, cada pessoa que deixou o conforto, o aconchego do seu lar e veio viver essas emoções ímpares ao lado dessa administração guerreira. E como eu disse, trabalha assim, dessa gente, a felicidade desse povo por ter uma administração gloriosa, uma administração voltada pela sua gente. Parabéns, prefeito Reinaldo, parabéns a todos os seus comandantes que fazem isso progredir cada vez mais e mais. Parabéns a você que faz essa